Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe, te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. É uma alegria estar mais uma vez com você, com a nossa Bíblia aberta, em Juízes capítulo 3 e verso 31, onde nos fala sobre Sangar. Depois dele foi Sangar, filho de Anate, que feriu a 600 homens dos filisteus com uma aguilhada de bois, e também ele libertou a Israel. Sangar foi um grande batalhador do povo de Israel. Ele feriu 600 homens com uma guilhada de bois e também ele libertou Israel. Meus irmãos, esta reflexão sobre Sangar nos remete uma grande experiência de um homem de Deus também chamado Sansão. Inclusive os dois nomes se parecem um pouco, né? Sangar e Sansão. Mas nós vamos falar mais sobre Sangar. Com uma aguilhada de bois, matou 600 homens. Feriu a 600 homens dos filisteus com uma aguilhada de bois. Profeta de Deus, na mensagem "Que é isto na tua mão?", ele fala um pouco sobre esse personagem chamado Sangar. Ele disse: houve um pequeno homem na Bíblia chamado Sangar. Talvez nem sequer tenham notado no livro de Juízes. Um homem bem pequeno. Vamos fazer um pequeno drama sobre Sangar. Sangar tinha tudo isso armazenado, seu trigo, como ele fazia todos os anos. E bem, quando terminava de armazenar as colheitas, então vinham os filisteus e tomavam tudo. Sempre que armazenava as colheitas, ali estavam os filisteus e tomavam tudo. E nos faz lembrar daquela escritura bíblica, onde diz que o salário de muitos seria em saco furado. O salário das pessoas seria em saco furado. Não é assim? E bem, quando terminava de armazenar as colheitas, vinham os filisteus e as tomavam dele. E é assim que o diabo faz. E é para isso que o diabo serve. É para tomar as nossas colheitas, tomar a nossa saúde, tomar o nosso vigor. Sempre que você tem ali um pouco de vigor armazenado, um pouco de paz armazenada, um pouco de comunhão espiritual armazenado, vem os filisteus e quer tirar isso de você, como aconteceu com Sangar. E no momento em que você se via em uma situação avantajada, então ali vinham os filisteus para atacar as colheitas. Então veja, o profeta de Deus disse: não deixe o diabo vir e tirar a glória de Deus da sua vida. Não deixe o diabo vir e tentar tirar a glória de Deus de sua vida. Vocês sabem, Sangar deu uma olhada por ali
E ao ver que as suas colheitas, as colheitas do povo de Israel, ele era um homem determinado. Oh, como Deus precisa de homens determinados, que fazem economia na hora de economizar, mas que não tem medo de gastar, ainda que seja uma guilhada de bois, ou que tem em mãos. Sangar, ele poderia ter conseguido uma flecha da melhor qualidade. Sangar, ele poderia ter conseguido uma arma da melhor qualidade para matar esses 600 homens. Mas você sabe, ele pegou uma guilhada de bois. Ele deu uma olhada por ali e ele simplesmente não sabia o que fazer. Ele só tinha uma guilhada de boi. E ele diz: eu não conseguiria lutar. Não sou lutador. Eu não tenho tempo de sair e aprender a duelar e fazer todos esses exercícios e coisas tais. Eu não tenho tempo de fazer escola, estudar, fazer seminário, né? A gente pode aplicar neste momento. Sangar não tinha tempo para aprender a lutar, mas ele tinha uma experiência com Deus. E quando se tem uma experiência com Deus, você não precisa aprender a lutar. Ele em você luta as suas lutas, peleja as suas pelejas. Mas ocorreu de Sangar olhar ao redor, e ali havia uma guilhada de bois que estava no canto. Sabem vocês o que é uma guilhada de bois? Diz o profeta. É uma grande vara com ponta de bronze para bater, para cutucar o gado e forçá-lo a passar pelo portão. E Sangar olhou ao redor e só viu essa guilhada de bois. Essa guilhada é uma vara que é usada para tocar os bois, para ferroar eles. Oh, eu já usei uma semelhante a essa. E então, ele olhou ao redor e viu somente isso que ele tinha. E ele, então, tomou isso. E ele tomou essa guilhada de bois ali, e era a única coisa que ele podia colocar na mão naquele momento para vencer aqueles filisteus. Mas ele sabia que tinha que vencer, ou eles perderiam as colheitas. Ele tinha que fazer a sua parte. Tem momento que você pede oração, e nós oramos e Deus te ajuda. Tem momento que você pede um conselho, e nós aconselhamos e você é ajudado. Tem momentos que você pede ajuda financeira ou qualquer coisa assim a alguém. Enfim, tem momentos que há pessoas para nos ajudar em várias áreas, mas tem momento que só Deus pode te ajudar. E você tem que olhar ao redor e não ver outra coisa a não ser Deus. Tem momento que o dinheiro resolve seus problemas. Tem momento que a saúde resolve seus problemas. Tem momento que muitas coisas materiais resolvem os nossos problemas. Mas Deus nos leva às vezes em um canto, em um aperto, em que ao olhar ao redor você não vê nada de material. E você tem que lançar mão do espiritual. E Sangar olhou ao redor e não viu nenhuma de suas armas. Ele não viu nada, até porque ele não tinha treinamento para guerras. Mas ele olhou ao redor e viu uma velha guilhada de bois, a única coisa que ele podia colocar na mão. Mas sabe de uma coisa? Não digo que ele ficou irado, mas sua justa indignação se acendeu. Sim, Senhor.
Irmão, vou lhe dizer que ele... O que está em sua mão neste momento, diz ele. O que está em sua mão? O que é isso em sua mão? Sangar não tinha outra coisa em sua mão a não ser uma guilhada de bois. E a pergunta é esta: o que é isto na tua mão, Moisés? A pergunta era esta: o que é isso na tua mão? Ele diz: uma vara. E ele diz: fala a palavra. E ele falou, e aquela vara se converteu em serpente. O que é isso na tua mão, Moisés? Uma vara. E ele falou, e com aquela vara ele abriu o mar. Oh, meu irmão, minha irmã, o que é isso na tua mão? A mensagem do profeta, a Bíblia Sagrada. Então não tenha dúvida, com ela você abrirá o mar. Com ela você fará inimigos derrotados e mortos. E foi o que Sangar fez. O que estava em sua mão, uma guilhada de bois. Nada mais que uma guilhada de boi. E ele diz: não sou lutador, eu não posso fazer isso, eu não tenho treinamento. Mas ele não tinha tempo de fazer treinamento. Moisés não tinha tempo de fazer treinamento, mas o que era o que estava na mão dele? O que estava na mão dele? Uma vara. E Deus fez a vara funcionar por Moisés. O que está em tua mão? A mensagem? A palavra? A Bíblia? Deus fará a abertura do mar, se esta mensagem estiver em sua mão. Mas se ela não estiver em sua mão, olha, eu não garanto nada. Ninguém pode garantir nada. Mas se ela está em nossa mão, veja, nada mais que uma guilhada de bois. E ele disse: não sou lutador, não tenho treinamento. Mas ele não tinha tempo de fazer treinamento. A única coisa que ele precisava era do Espírito de Deus sobre si. E ele pulou da janela com o Espírito de Deus sobre si e pegou aquela guilhada de bois e matou 600 filisteus. Sim, pegou a guilhada de bois e se pôs a trabalhar. Sim, o profeta diz: seja o que estiver na tua mão, pegue, vá matar o diabo de um lado ao outro. Amém. E você descobrirá que as penas voarão, o diabo será derrotado e você ficará sadio novamente. O que é que está em sua mão, meu irmão? O que é que está em sua mão, Moisés? Uma vara. Fala a palavra e lute com ela. E você sabe que aquela vara virou uma serpente, e a serpente depois consumiram a serpente de James e James. A vara de Moisés, a vara de Arão reverdeceu, porque ele tinha uma vara. Ela reverdeceu da noite para o dia. Por quê? É porque ele tinha uma vara. Se ele tivesse alguma outra coisa, talvez que fosse de consenso, de vitória natural, talvez ele não conseguiria muita coisa. E nós não teríamos a história de Sangar, de Moisés, de Sansão e de tantos outros. Mas o que era que estava na mão deles? Deus fez eles usarem. E eles foram e usaram. E em nome do Senhor, como diz aqui o profeta, o diabo será derrotado e você ficará sadio novamente. O que é isso na tua mão? Você diz: irmão Brana, eu não tenho nada na mão. Você pode ter um cartão de oração. Deixe isso cair no chão, porque isso não vale nada.
Levante-se em nome de Jesus Cristo e diga: recebo Cristo como meu curador essa noite. Aleluia! Recebo a Cristo. O que está em tua mão? O que está diante de você? Tome isso e lute com isso. E você vencerá com isso. Em nome do Senhor Jesus, o que está em tua mão, meu irmão, é mais que uma guilhada de bois que estava na mão de Sangar, esse rapazinho corajoso, esse homenzinho corajoso, que não teve medo de tomar aquela guilhada de bois e enfrentar 600 filisteus e matá-los em nome do Deus de Israel. Ah, você pode ter 600 filisteus te atacando no emocional, te atacando no coração, no corpo, talvez seja um câncer, e esse câncer já passou para metástase, e você não tem nada em sua mão a não ser a esperança de que um dia Deus poderá ainda lhe curar, ou se ele não lhe curar, você subirá e na ressurreição você voltará. Tudo bem, mas se você crer com esta palavra em sua mão, você vence câncer, você vence doença incurável, você vence AIDS, você vence tuberculose, você vence depressão, angústia. Você tem na sua mão, irmão, irmã, a palavra. Vença essa angústia, vença esta raiva, vença essa depressão. Em nome de Jesus, eu estou aqui declarando esta vitória para você. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Tome a palavra e lute com a palavra. Em nome de Jesus. Amém.